Espero que estejam todas bem, ok? Na aula de hoje, né, nós estamos inaugurando. Semana passada, né, já tinha aqui essa árvore, né, improvisada, já estava o quadro arrumado. Mas aí eu coloquei aqui, né, o nosso presépio, uma imagem, né, uma representação do nosso presépio, já que o nosso Natal, ele é a celebração do nascimento de Jesus. Então não esqueçamos, né, que a gente já tá chegando de férias, já estamos aqui, ó, no clima natalino, usando o adereço do Natal, né, usando aqui a nossa árvore, né, coloquei aqui alguns floquinhos de neve para relembrar um pouquinho dos Estados Unidos, né, mas não esqueçamos nunca que o verdadeiro sentido no Natal é celebrar o nascimento do menino Jesus, né, que aí com esse nosso novo, com esse Natal, né, com esse novo, né, que estamos vivenciando, os meninos Jesus, ele possa nascer também dentro de todos os nossos corações, dentro de todos os nossos lares. E que aí com o seu nascimento, né, sejam derramadas bênçãos sobre todas as nossas famílias, né, sobre todas as famílias do mundo inteiro, ok? Então vamos lá. Né? Agora vamos falar um pouquinho do nosso conteúdo, né? Já estamos chegando ao fim. Vamos fazer mais atividades, né, durante a aula hoje ao vivo, né? Vamos fazer uma atividadezinha a mais, uma, né, para a gente adiantar um pouquinho mais os conteúdos, ok? Para ficar um pouquinho mais folgado na nossa última semana, que será praticamente a próxima já, né? Então, para a gente ficar com menos atividades, para a gente ficar um pouquinho mais folgado, respirar, certo? Vamos dar aí esse apertinho agora, essa semana, fazer mais atividade do que o previsto, né? Para já aliviando um pouco mais. E aí, antes de iniciarmos um novo assunto, certo? De iniciarmos essa nova atividade, eu explicar para vocês como será. Eu vou fazer a correção da atividade da semana passada, que foi as páginas 13 e 14. A página 13 foi uma atividade bem simples, né? A página 14 mais simples ainda, porque era uma resposta pessoal, tá? De vocês, era uma resposta pessoal. Mas na página 13 nós temos aí dois diálogos. E aí, esses dois diálogos eu expliquei para vocês na aula passada, coloquei o vocabulário, né? O vocabulary lá no nosso PDF, que é o vocabulário thank you, excuse me, you're welcome, né? How much is it? Que foi o conteúdo da semana passada, quando a gente quer perguntar quanto custa isso aqui? How much is it? Quanto é que isso aqui custa? Ou eu chegar em uma loja e dizer assim, licença, excuse me. Tá? How much is it? Quanto custa esse objeto, essa blusa, esse tênis, né? Que foi o que nós estudamos, né? Ou a gente chegar e ele responder, né, o valor 1995, R$19,95. Ah, então aí, thank you, obrigada ou obrigado, thank you. Em português a gente vai ter obrigado para os meninos quando falarem obrigado e obrigada para as meninas, tá? Em inglês não tem essa distinção, tá? Thank you é a mesma coisa, ou thank you ou apenas o hands, hands, ok? Então vamos lá, repete com tia Grazi. Thank you, dá uma mordidinha na língua logo no começo para dar aquela sopradinha. Thank you. Thank you. Thank you. Ou thanks. Thanks. Que quer dizer obrigado ou obrigada em inglês. E aí, para perguntar quanto custa, como a gente viu, how much is it? How much is it? E aí, eu tive uma pergunta bem interessante hoje no, na aula do terceiro ano B, na aula passada. Que foi, professora, qual é o significado de much? A senhora disse que tem várias palavrinhas em inglês que possuem outros significados.
Isso, minha gente. Né? Nós temos aí uma coleguinha no terceiro ano B, né, que já está aí com, né, pensando aí outras possibilidades da língua inglesa. E aí, nós vamos ter sim palavras em inglês que vai possuir mais de um significado, tá? E aí é o caso do much. Nesse caso, how much is it? Nós estamos falando de valor, tá? Qual é o valor disso aqui? How much is it? Quanto custa, tá? O much, I love you so much. Eu te amo muito. Então, esse much, ele pode também dar uma intensidade, tá? É algo que significa que é muito, tá? Então, eu te amo muito. I love you so much. Então, eu estou dando uma intensidade, tá? Então, o much, ele pode significar tanto essa questão de valor, como é o caso do que nós estamos aprendendo agora, como ele também pode significar muito, intenso, ok? Mas, por enquanto, por hora, foquem no how much is it? Quanto custa, ok? Outra palavrinha que é muito comum é o excuse me. Excuse me. Podem observar aqui no PDF da aula anterior, tá? Nós utilizamos essa palavrinha também. O excuse me, tá? Que vai estar novamente no PDF da aula de vocês, tá? Excuse me quer dizer assim, licença. Por exemplo, eu tô passando em algum lugar, tem uma pessoa, algum objeto, alguém aqui na frente, e aí eu preciso passar, não tenho espaço. E aí eu vou dizer assim: excuse me, please. Licença, por favor. A pessoa vai gentilmente dar a licença, né? Vai abrir o espaço. E você vai dizer assim: thank you. Ou thanks. Obrigado ou obrigada. Ok? Depois, né? O de nada, depois do thank you, né? Nós temos aí o de nada. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Ok? Que é o de nada, ou simplesmente o de nada, ok? Outra coisa, outra situação é que aí eu prefiro essa blusa aqui do que aquela outra. Então eu vou dizer assim: eu prefiro. I prefer. Duda prefere. Duda prefer. Arthur prefere. Arthur prefer. Ah, mas Cássia prefere. Cássia prefer. Pedro Miguel prefer. Quando eu digo que alguém prefere alguma coisa, eu prefiro, ele prefere, ela prefere. O prefer, ele será utilizado sempre que nós formos falar de preferências, ok? Preferências, ok, pessoal? Então, nessa página 13, nós temos how much is it? Quanto custa? Use as expressões do quadro e complete as conversas. A salesperson, que é a vendedora, chegou e disse assim: Can I help you? Eu posso ajudar você? E a woman, a mulher, diz assim: Yes, please. How much are the black shoes? Quanto custa os sapatos pretos? A salesperson diz: They are $99. 99 dólares. Woman diz: Thank you. Obrigada. Em seguida, na imagem de baixo, nós temos aí o man que diz: Excuse me, how much is the orange t-shirt? Licença. Quanto custa a camisa, a blusa laranja? E aí o salesperson diz: It's $29.99. Custa 29,99 dólares. That red one, aquela vermelha, custa is $25.99. 25,99. Man, I prefer the orange one. Eu prefiro a laranja.
Salesperson diz, here you are. Aqui está. Man, o homem, responde, thank you. Salesperson, o vendedor, responde, you're welcome. Então, a correção da página 13, eu vou deixar ela disponível no nosso PDF para que vocês possam corrigi-la, ok? A página 14, como eu disse para vocês, ela é uma resposta pessoal. Vocês iriam observar o tamanho aqui as tabelas, né, com o tamanho da roupa de vocês, o tamanho do sapato de vocês, iriam colocar aqui qual é o tamanho correspondente lá nos Estados Unidos, né? Ou aqui, né, no Brasil. What's your clothing size? Qual é o tamanho da sua roupa? What's your shoe size? Qual é o tamanho do seu sapato? Por que isso, tia Grazi? Porque aqui no Brasil nós temos uma medida diferente dos Estados Unidos, né? Por quê? Porque lá nos Estados Unidos eles irão utilizar uma outra numeração e aqui a gente vai utilizar outra. Eles utilizam um método um pouquinho diferente do nosso, ok? Então, a página 14, ela é pessoal. Vocês irão colocar aí qual é o tamanho da roupa e o tamanho do sapato de vocês. Clothing ou shoes, ok? Em seguida, tá? Nós vamos iniciar ainda hoje também a atividade, né? O capítulo, o último capítulo que diz Walking Home. Walking Home, né, é o capítulo onde nós vamos acompanhar a Zara e a Alia voltando sozinhas da escola para casa pela primeira vez. Nós vamos aprender como se chamam alguns lugares na cidade e a descrever a sua localização. Lá no volume 2, há algum tempo atrás, alguns meses atrás, nós falamos um pouquinho sobre o zoológico. E lá no zoológico nós vimos alguns ícones que estão disponíveis em mapas. Por exemplo, nós temos um aqui na página 17. Nós temos hospital, pet shop, school and restaurant. Cada um desses lugares vai ter um íconezinho do lado. Observem. Quando vocês forem à cidade, quando vocês forem ao centro da cidade, observem que algumas placas vai ter esse desenho do ambiente. É um ícone. Nós vamos chamar isso de ícone. Lá no zoológico, né, quando a gente estudou sobre o zoológico, nós vimos alguns desses ícones. Então, alguns deles, né, já são conhecidos por vocês, tá? E aí, esses ícones, eles irão indicar ambientes, lugares, né, estabelecimentos, né, que nós conhecemos. Um restaurante, um hospital, um pet shop que a gente já conhece, que é a loja, né, o ambiente que vai vender ração e peças para animais, né, animais de estimação. Nós temos school, que é a escola, restaurant, que é o restaurante, né, uma lanchonete, tá? Então, nós temos aí vários ambientes. E na página 17, vocês irão repetir comigo, observando as imagens, tá? As imagens que estão aí na página 17, vão repetir comigo cada um desses ambientes, tá? Então, primeiro ambiente, tá? Primeira imagem, nós temos um bank. Bank. One more time. Repetindo mais uma vez. Bank. Bank. Em seguida, nós temos aí um bookstore. O bookstore, que é uma livraria, tá? Livraria. Bookstore. O bank vai ser o banco. O B, né, ou do lado vai ser o bookstore, que é uma livraria. Então, repetindo comigo, repeat with me, bookstore. Bookstore. Ao lado, nós temos hospital. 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 Em seguida, nós temos aqui uma praça, e aí a praça nós vamos chamá-la de square, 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 square. Ao ladinho, nós temos uma padaria, e aí a padaria
nós iremos chamá-lo de bakery. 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 Ao lado do bakery, nós temos um restaurante. E aí, o restaurante nós vamos chamá-lo de restaurant. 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 Logo em seguida, o supermarket, que aí é o supermercado. Supermarket, observem a penúltima imagem. Supermarket. Supermarket. E a última, a gas station. Tem um carrinho lá, certo? Abastecendo. E aí, o gas station, pela imagem, a gente já pode imaginar que é um posto de gasolina. Gas station. Gas station. Ok? Gas station. Ok, pessoal? Então, esses são alguns dos ambientes, né, mais comuns dentro de um bairro, ok? É os ambientes mais que nós mais conhecemos, que a gente mais visita, né, durante o nosso dia a dia, durante o nosso cotidiano, ok? E aí, uma outra estrutura que eu quero mostrar para vocês é o uso do there be, né? Nós já falamos um pouquinho sobre isso, né, que é quando a gente quer indicar que há alguma coisa em determinado lugar, em determinado ambiente, que é o uso do there is ou o there are. Nós já falamos sobre isso, e aí o there is nós vamos utilizar sempre que tiver uma coisinha só. Por exemplo, aqui eu tenho uma caneta. There is a pen. Há uma caneta, there is. Mas se eu tenho mais de uma caneta aqui na minha mão, então eu tenho duas canetas, então there are two pens. Ok? Esse aqui foi um assunto que a gente já estudou. Então, uma caneta, there is. Duas canetas, there are. E aí, isso também vai funcionar para roupa, para animal, para objetos, para pessoas. Vai funcionar para todas as situações. Se eu tenho uma pessoa em uma casa, em uma sala de estar, em um ambiente, então there is a person. Há uma pessoa. Se eu tenho duas pessoas em uma sala de aula, there are two peoples. Há duas pessoas, né, naquela sala de aula, por exemplo. There are two peoples on the classroom, ok? Na sala de aula, ok, pessoal? Então, aí o uso do there is e do there are tá bem fresquinho na mente de vocês, porque tem pouquíssimo tempo que a gente falou um pouquinho sobre isso, né? Isso foi lá no, acredito que no volume 2, volume 3, né? E a gente falou, relembrou, né, ela no início, né, do volume, finalzinho do volume 4, início do e finalzinho do volume 3, início do volume 4, né? Nós falamos um pouco sobre o uso do there is e do there are, ok? Mas aí, quando é que a gente vai fazer a negativa? Acredito que todo mundo lembra também que aí o uso da negativa é o there isn't, o is mas not, ou o there aren't, que é o there, o are mais o not, aren't. Is mais not, isn't. É só juntar esse no, esse not, com a palavrinha, com a última palavrinha que a gente tem na estrutura. Se eu estou afirmando que sim, há duas pessoas. Yes, there is. Não há duas pessoas aqui. No, there aren't. Ok? Yes, there is. Tem uma pessoa aqui? Não, não tem uma pessoa aqui. There is. No, there isn't. Ok? Em seguida, certo? Nós temos. Eu disse que o conteúdo era um pouquinho maior hoje, tá? Nós vamos fazer aí uma atividade, né, falando um pouquinho sobre esses ambientes, sobre esses lugares, ok? Nós vamos fazer a atividade em classe da página 18, 19 e tentar responder a página 20, ok?
terceiro ano A, principalmente. Então, vamos aproveitar bastante, né, esse tempinho que nós temos juntos, né, pela manhã. Com o terceiro ano B, nós vamos responder tranquilamente até a página 20. E aí, em casa, vocês irão responder a página 22 e 24, ok? 22 e 24. E aí, nessa página 24, nós temos aí as preposições de lugar. Mais algumas preposições de lugar. Prepositions of place. Se eu tenho algo que está dentro de um ambiente, tá aqui, ó, encostado na parede, on the wall, tá? Tô aqui, on the living room, on the bedroom, dentro do quarto, estou no quarto. Se é algo que eu tô na esquina, a esquina do colégio, on the corner of, esquina do colégio. Ou eu tenho algo aqui, o colégio fica próximo à minha casa, next to my house. Next to. Ou eu tenho algo que está paralelo à minha rua. O colégio ele também fica paralelo à minha rua. Ou seja, fica do outro lado da rua. Across from. Ok? E aí, minha casa também fica entre o colégio e o supermercado. Então, né, entre o colégio e o supermercado, between. Ok? Between. Entre. Ok? Todo esse vocabulário que nós já estudamos, né, nos volumes anteriores e essas últimas atividades é apenas uma revisão, nós vamos colocar tudo no nosso PDF para que vocês possam responder as atividades, né, observando cada estrutura, observando, né, cada situação para não haver erros, ok? E aí qualquer dúvida é só procurar por Tia Grazi lá no privado do WhatsApp, ok? Estamos chegando ao fim da nossa aula, tá? No grupo hoje, no nosso encontro semanal, vou mostrar toda a agenda para vocês bem direitinho, tá? É, vamos fazer também aí as nossas atividades em sala. Então, eu conto com a pontualidade de todos vocês, principalmente no terceiro ano A, certo? A pontualidade de vocês, a participação de vocês e a colaboração, né, de todas as nossas famílias e crianças, ok? Então, minha gente, um grande abraço virtual, a big hug, um grande beijo e bye bye. Até já já, né? See you later!